Eh, no me recuerdo ni o cosas o que voy a hablar hoy está todo contido en tres papers que dicen dos y de otro es un resumo o oh, un archivo de strongly. the diffuse on surface something like this I, I'm not sure is the name uh, myself the second one is yeah. just, just, just one eh don't, don't say, that that. say again okay Não entendi. Que foi? Dá para ver o que está escrito? Está, ótimo. os óculos. Não, you don't see it. Okay. So it's just the name of the paper. It's strongly the on surface. Then the. No, no, it's with you. But what is it? name? Zero entropy. Well, I don't remember. Well, OK, something like that. Mildly dissipative. There we see, mildly dissipative if with zero entropy, something like that. And this is Silvan, Charles, myself. One, yeah. yeah. And there is an article. So, both this is published, this is going to appear, but you can find archive. And, I, whatever, maybe the name is a little bit different and there is another one, which is a kind of, uh, i think it's from zero to positive entropy, which is with sylvan and myself. and this is, uh, this is also an archive, but you can find this in the notice. so this is really a popularization paper, this one. and all the discussion that we did yesterday which was introductory they are not in the other paper but they are in this paper all the stuff on one dimensional dinam <laughs> <laughs> Está contendo em forma introdutória o que tem nos outros dois. Curto, isso aí vem. Tudo caso a gente depois coloca no YouTube os, eh, os links. Aí fica bem mais fácil. Tudo bem. Então, o só vou relembrar o que a gente conseguiu provar ontem e qual seria o próximo passo e dar uma série de resultados que mostram eh, qual é o poder de trabalhar em dimensão 1 um, e, e, basicamente, qual é a ferramenta central, que é o fato de que você tem uma ordem total. Então, o que a gente viu ontem, se você pega uma, uma aplicação unimodal, yeah, vamos chamar, unimodal, são, são piores aqui, Do intervalo. Não precisa ser diferenciável, é só contínua. Lembra unimodal era que tem um ponto onde muda eh, o crescimento da função. De um lado um intervalo a função é crescente, na outra é decrescente. A função, essa seria a imagem. Se você faz o gráfico dela, tem essa cara. Então, e a entropia topológica dela é cera. Então, tinha uma dicotomia. E a dicotomia era que o conjunto no errante era formado por pontos fixos ou erros é normalizado É? Vou escrever, estou escrevendo. É, que significa isso aí? Que exista, existe um intervalo que contém o turning point, no ponto no qual muda a modalidade, tal que F, o interior do intervalo vai ser disjunto com o interior do intervalo. Na verdade, é que basta botar o interior num só lado. F2 do intervalo fica contido no intervalo. F restrito ao intervalinho aquele é unimodal. E para todo o ponto X que está eh, no, no Onde você está definido, 0,1 ou chamado. Acontece que a órbita futura do X ou entra no intervalo ou converge um ponto fixo. O que eu falei ontem: que tem que tomar cuidado, o fato de que esse intervalo tenha período 2. Você poderia entrar no intervalo e mesmo assim está convergindo no ponto fixo. Caso mais simples, por exemplo aqui. Vamos fazer. Esse ponto aqui é um ponto atrator. Porém a derivada é negativa. Estou assumindo agora é diferenciado. Então ele volta. E volta criando. Tem essa cara. Então ainda os pontos... Que entram aqui ainda convergem nesse intervalo, que é um ponto fixo. Ou, desculpa, convergem nesse ponto fixo que está na fronteira do intervalo. Então, essa possibilidade não está excluída. A prova, a gente viu, é muito simples. E isso permitia provar, depois, que se está no universo de entropia zero. De novo, então, nas mesmas hipóteses, então, você tem uma dicotomia. Então, o que não é é formado por pontos periódicos. E o período dos pontos é 1, 2, 2, k Onde K ou K mais 1 um é... é o tiempo de parada de cuando se va a repetir esa dicotomía. ¿Por qué? Porque si vos no está en ese caso, está en ese caso aquí, como F2, el estricto intervalo, continúa siendo inmodao y continúa teniendo entropía cero, yo repetir la dicotomía. Y e ahí va. Y así continúa. ¿Por qué los periodos son 1, 2, 2 acá? Porque básicamente los intervalinhos tienen aquellos de normaliza, todo está en periodo 2. ¿Está bien? Belleza. Y si no, eh, infinitamente, o oh, infinitamente renormalizable. Y, ¿qué acontece? Eh, o no es ancho está formado por puntos periódicos y un odómetro generalizado. E que é aquele odômetro generalizado é um conjunto eh, compacto, que vai admitir uma dinâmica simbólica pela sequência 0 e 1, e a dinâmica no símbolo é o que se chama machine, é sumar um. Então, basicamente você tem um ponto fixo, depois aparecem pontos de período 2, depois aparecem pontos de período... Eh, nesse caso, período 4. E vai, e no final, ah, lembra que você tinha primeiro dois intervalos que estão trocados, depois dois intervalos, esse enviado aqui, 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 volta, e lá dentro vai ter uma divisão. E vai em frente. E esses odômetros são acumulados pelos pontos periódicos de períodos, não? Pontos periódicos. Os períodos, quais são? Um, dois, eh, dois quadrados, dois acá, para tudo cá. E esses pontos periódicos acumulam no odômetro. Beleza. Na família quadrática, esses pontos são todos repulsores. Nessa família quadrática, são todos repulsores. E tem um de cada período. bom se Bom, isso a gente vai ver depois, mais na frente, no, eh, não se chama nada, no último dia. Na verdade, o que acontece é que se você está com uma aplicação unimodal e o ponto é quadrático, não precisa ser a família quadrática, e, assintoticamente, quer dizer, para um caso suficientemente grande, todos eles são repulsores e tem para cada período só um. Se não tiver essa propriedade, poderia acontecer um, coisas um pouquinho mais estrúxulas. Isso é a universalidade... Tem a ver com o fato de ser quadrático. Por enquanto, isso é uma dicotomia topológica. Essa dicotomia não usou nada da dinâmica ser suave. Tem alguns detalhes, porque, por exemplo, se não for suave, vai precisar algum detalhe de que no ponto turning a derivada de zero para garantir que esse fenômeno exista. Isso é outro papo. O, e a gente provou também que se f está na fronteira da entropia zero então ele é infinitamente renormalizado o que é mais difícil é a recíproca ok não provei nada agora this is what I told him yeah this is what he asked that in the dead map o que ele está observando é que eh, eh, isso aqui poderia se, você tem um, se a tua dinâmica não for suave no ponto crítico poderia ser que essa alternativa não aconteça é uma alternativa ninguém está dizendo isso vai acontecer então por exemplo na tenda você não tem essa alternativa porque vai precisar que o ponto crítico seja diferenciado nesse lugar para ser tá bom? isso vai ser preciso Todo bien, me hizo ahí ya un um poquito más detalles. Y pueden hacer la prueba de eso y ¿por qué no te más a Es muy simple. Beleza. Eh, okay. Ok. Uh -huh. Sí, pero el problema es que eh, no solo cuando repulsó, sino intervalinho, es chicado. Entonces va a haber un um momento cuando tengo periodo de fato 4, já, não consegue garantir de enfiar um intervalinho que vai para o outro lado e volta para dentro. Não? Ou seja, esse intervalinho aqui, o tamanho dele vai ser, não o dobro, mas porque está virado, mas quando volta é o dobro. Mas não pode acontecer. Isso, que, o que tem um ponto fixo, atratou? Não. Não, ponto fixo atratou não tem. Y de fato, cuando tenga ese odómetro, aquí no final, y yo que estábamos conversando antes, que si es cuadrático, si por ejemplo una cuadrática, no, todos los puntos son repulsores. Y en la tenda, lo que estoy diciendo, es que ni siquiera se complica ya para garantizar que hay un intervalo que vuelva dentro del mismo. ¿no? Porque tenga derivada 2, entonces ese intervalo ficaría esticado, va todo bien, virado. Entonces, en la imagen son dos intervalos que tienen el mismo tamaño. Pero cuando le vira. Quando ele volta, já fica do duplo o tamanho. Então, eu não consegui garantir que exista um intervalo de renormalização de período hoje. Ou é uma dicotomia. Agora, se é possível realizar o segundo caso para qualquer família unimodal, é outra história. O que sinto dizendo é que, se você assume isso aqui, então essa possibilidade, é, é a segunda parte da dicotomia é possível. Exatamente. Então, é, perfeito, então qual é o próximo passo? O, tá, estamos trabalhando com endomorfismo dimensão um, de dimensão 1: difios de dimensão 1 no circuito. Aqui teria duas alternativas. Lembra que a gente sempre falava que poderia ser difios ou numa variedade. O endomorfismo de la variedad y con alguna suavidad. Como esa es una dicotomía topológica, en principio, ahí va a ser todo bien. Si aumento, voy a hablar de cosas que son más suaves. Ahí comenzaría a responder esa variante. Lo que falei ontem que si tantas eh, topologías c cero, eso aquí es fácil de probar. En la topología C1 es fácil de probar, es difícil en las topologías de orden superior. Mas são provados. Então, mas outra brincadeira que pode fazer é, é trocar a variedade. Em lugar de trabalhar no intervalo, trabalhar no círculo. E aí vocês já sabem que GIFs no círculo começam a ter uma complexidade que não é possível no intervalo. Que existem rotações. Isso a gente vai discutir um pouco, talvez, no final. Mas a outra alternativa é aumentar de dimensão. Então você está passando a dimensão 1. Um, Tentar aumentar em dimensão 2, mas por que não manter endomorfismo ou por que não descer a difios? Em geral, os difiomorfismos são mais. Se você fixa a dimensão dos difios, são mais simples que o endomorfismos. Bom, isso já viu heuristicamente, de que isso é suave essa observação no caso de intervalo. Em geral, tem que tomar um pouquinho mais cuidado para mostrar isso. Não, não, é uma, não é uma afirmação universal, é meio como um mantra. Seja, o que quer dizer isso mais difícil? Teria que mostrar. Seja, se alguém te diz, ah, me mostra que os endos de uma variedade, são mais complicado que os difios da variedade, da mesma variedade. Bom, teria que sempre mostrar que nessa nova classe existe um novo fenômeno dinâmico que não existe no outro universo. não? Isso, Então, isso. Funciona medio como mantra y hay muchos casos que eso se observa, pero no es una afirmación universal. toda una discusión entre campos, etcétera en y no medio. Es una discusión interesante. Todo bien. Entonces, vamos a pasar de 1 a dos. De un... Entonces, ¿qué sería pasar de uno a dos? Aumenta la dimensión, ¿Tá? porque un intervalo, ¿por qué no podría ser un toro después, etcétera, Una esfera. Esos son... Como se chama? São variedades que tinham fronteira. Mas tudo bem. Ou talvez, inclusive, aberto, se você quer tirar o 0 e 1. Um. Então, aumentar a dimensão teria sentido se mantém algum sentido a mesma estrutura topológica. Então, qual é a propriedade central sentado que diferenciava o intervalo do círculo? O intervalo é retráctil e o círculo não é. Então, como seria tentar aumentar a dimensão? Com uma coisa que seja retráctil. Bom, um disco. Não? Ou seja, vamos pular de dimensão em algum sentido, mas que tenha uma propriedade de ser vai ter um disco. E vamos tentar entender o que acontece para difios do disco. Que podría ser bien complejo. difios de disco de fato son extremadamente complejos. Podría ser que ese difio de disco mantenga la frontera del disco invariante. ¿Sí? O tal vez no, entonces podría trabajar con disco abierto. Hay mucha cosa ahí, ainda que complicado. Lo ideal es que ese difio de disco continúe, cualquier cosa que te haya aquí, continúe siendo próximo a un endomorfismo unidimensional. O sea que la dinámica continúa siendo próxima. Então, por exemplo, eu posso pegar eh, essa dinâmica do intervalo no intervalo, sei lá, do intervalo, sei lá, j e enfiar ela dentro de um disco, de uma forma de uma maneira trivial. Bom, faz f, adiciona uma, uma variável se quiser, e que seja f de x, zero que está fazendo é colapsando todo o disco. Obviamente isso, já, isso aí não é um difio. Tudo bem, mas tem uma forma. Mas tem uma maneira de qualquer endomorfismo do intervalo estender a um difio a a um do círculo, é, desculpa, do disco, de jeito tal que ainda continua em algum sentido próximo àquela dinâmica unidimensional. Então tem uma brincadeira usual, que pegar f vou botar um b aqui pode fazer assim ou pode fazer também desse jeito o que acontece quando b é igual a zero eh, a variable y viría relevante. Lo mismo aquí. Cuando v es igual a cero, o que vos está validando con f de x, x. Entonces, cuando itera, en la primera coordenada, la única cosa que vos está observando, f de x, f2 de x, f3 de x, etc. No? Si v es cero, aquí, lo que se está viendo es f de x, x, y e oscilado de eso aquí va a ser f2 de x, f de x. Entonces, la dinámica en la primera coordenada es a, a, a órbita en la primera coordenada es la órbita de tu endomorfismo inicial. Sí. Lo que le está diciendo que es como si fuese que usted está iterando dos puntos dentro del do, eh, do iterado dos grados. Tienes razón. De falta una manera de representar eso ahí X Quando v é igual a zero e está fazendo essa troca de coordenadas, f, de x, x, a tua dinâmica está morando aqui, no grafo. Porque o grafo está deitado, não? porque é x, f. de x. E agora você, pum, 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 vai pulando no grafo. Com a particularidade de que a primeira coordenada é a órbita de este endomorfismo inicial. Então, e a proximidade E bom. Están viendo que si ve for pequeño esa dinámica está próxima de esa dinámica porque está pegando un intervalo y si un pum encoliendo en un pequeño, pequeño eh, cómo se llama un rectangulíño twisteado, así virado Do grafo. ¿Observaciones? -se. ¿Será que Para esse tipo de coisas, o universo é mais complexo? Você fala, pode ser que quando B seja pequeno, fala, ah, a dinâmica é a mesma. Ou seja, o que você poderia dizer para a dinâmica unidimensional para, seja o mesmo que você poderia dizer para a bidimensional. E que na bidimensional não acontece nada novo do que já acontecia na unidimensional. Está claro? Ou seja, você está trocando, está trabalhando com outros objetos. Será que aqueles objetos agora têm uma riqueza que não tinha eh, em dimensão 1? Um? É uma pergunta natural para a pessoa que faz topologia. Será que estudar superfícies, do ponto de vista topológico, é mais fácil? É igual que estudar eh, variedade de dimensão 1, um, dimensão 3, etc? Então, teria que mostrar que tem objetos que, de algum jeito, não conseguem ser reduzidos à dimensão 1. Um. Tá, vou passar, vou dizer, mas não vou provar. En dimensión 2, eso ficará para otro mini curso, o para otro curso, lá, Tengo que ser conocido como fenómeno de Newhouse, Para dar un nombre a la persona que por primera vez se primera vez encontró. ¿Qué es aquello? Si la dinámica for suave, C2, para difios de superficies, tense probado que es posible encontrar. um aberto de dinâmicas e que dentro dela tem um residual de dinâmicas, residual no sentido topológico, e cada uma delas tem uma infinidade de atratores. Isso em diminuição 1 um não acontece. Não pode acontecer. Qualquer dinâmica suave, para qualquer dinâmica suave, o período dos atratores é limitado. Se alguén te joga para ti unha dinámica, ah, te vou jogar un, un endomorfismo unidimensional, não? un endomorfismo do intervalo suave, autocrítico, non degenerado, blá, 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 então, aí non tem jeito. O período dos atratores é limitado. O ponto periódico atractor é limitado. Isso foi un um resultado de Wellington de Melo e Van Estrin. Non trivial, mas ben importante. Por en, como tiene ese fenómeno de Newhouse en dimensión 2, que tiene un residual de dinámica que tiene infinitos atractores, en particular eso implicaría que periodo de, los atractores tienen periodos ilimitados. Entonces, ahora en dimensión 2 acontece alguna cosa completamente que no es posible para acontecer en dimensión 1. Y al disso, puede ser realizado para ese tipo de dinámica con B pequeño. O tal vez por tus vasos desde aquí con B pequeño. Eso es importante. Entonces, mismo con B pequeño, esa nueva maluquicia acontece. Okay? Entonces, realmente, si estoy trabajando con dinámicas difios, bidimensionales, perto de unidimensional, ya está apareciendo un fenómeno que vira eh, diferente. Entonces, tengo, tengo ¿cómo se llama? Tengo un bicho nuevo. Isso é importante salientar. Então o que? Então, talvez a discussão de tentar caracterizar qual é a fronteira da entropia zero, agora é outra coisa. Não? Porque já poderia ser diferente. Então, dado que isso aqui já é rico em termos de novos acontecimentos, faz sentido se perguntar também. E faz sentido que talvez seja bem diferente que caracterizar as, a dinâmica com a entropia topológica zero, em esse contexto, possa ser bem mais complexo. Tá bom? Então, o objetivo novo agora é as mesmas perguntas. A mesma, o mesmo tipo de resultado, o mesmo objetivo de caracterizar isso, mas, vou pagar para do disco, que são dissipativos. Do novo objetivo, novo, no, esse aqui é melhor por um lado e é ruim para o outro. Qual Novo objetivo é caracterizar, de, car, no, caracterizar os dífios dissipativos do discos. Com entropia zero. Quando falo entropia sempre é a topológica, não? Ou que para todas medida de entropia zero, se quiser. E então, o que quer dizer isso difio dissipativo dos discos significa? que você tem um mapa do disco, é, a imagem, isso fica contido no interior do disco. Aí pode pegar o disco fechado, aberto, e aí então tem que trocar o interior do outro lado, mas tanto faz. É, isso, que é um difio, e que o Jacobiano É menor que 1. Observação. Diz ah, tudo bem, mas você não provou que isso aqui é um GIF. Eu falei que isso aqui era um GIF. Ninguém reclamou. Quando pega a derivada disso aqui. O que acontece com a derivada disso é aí? F' aqui poderia ser 0. B1. Por lo menos en principio podría ser un endolocal. local. ¿No? Jacobiano es B. Si B pequeño, pequeño, en esas características. Fá es un pequeño trabalino a más. Y va a conseguir probar que hizo. Si ojisco fue escolhido en forma apropiada. sea cualquier endomorfismo. Si ojisco fuera escolhido en forma apropiada, hizo aquí un gifio. ¿Está bien? Beleza. Tengo una dinámica que viró famosa. Por diversos motivos, que es eh, la prototípica de esa clase, que es la familia de nombre. Y e, por diversas razones, el pessoal estudió, pero es una manera natural de pensar él ahí. Es lo siguiente: todo el mundo gosta de la familia cuadrática o la logística. botar assim se quiser, será unidimensional não? ou se quiser outras botam assim esse é o parâmetro, esse é o parâmetro. essa dinâmica unidimensional aqui vamos chamar FMU, são então, diferentes, tem importância a letra mesmo, a versão bidimensional Menos, e aqui que tem um menos e x. Esse aqui tem um nome, tá? Isso que é o Enom, é família do não, é a quadrática não tem nome. É quadrática, mas ninguém, mas o Enom conseguiu colocar o nome. Você poderia dizer que a quadrática, o que não for eh, linear, que o Enom é um automorfismo polinomial de grau 2. Alguém pode dizer: Eu te dou um automorfismo polinom polinomial de grau 2, um polinômio em duas variáveis de grau 2, e que é um automorfismo. O sea, que é invertível. Mudança de variável, composição, acaba sendo um menor. tá? Ou seja, que na verdade, é, é, é mais que um é automorfismo polinomial de grau 2. Beleza. E então, gostaríamos de dizer, e também gostaríamos de dizer, alguma coisa. Aquella pregunta para esa aquí en particular. ¿Y por qué gostaríamos de ser eso ahí? Bueno, ¿por qué? Bueno, porque eso aquí todo el mundo conoce. ¿eh? Pero no es tan, tan así. A familia cuadrática, después vamos a ver no final, tiene una propiedad de universalidad en algún sentido, que es una especie de unimodal. prototípica no qual dá para fazer continhas, ensaios numéricos, e que vai encapsular todas as propriedades que vão acontecer para qualquer unimodal um um suave com o ponto crítico quadrático. Bom, que se espera que talvez essa aqui tenha também algumas propriedades universais. Não é claro que seja verdade. Está bom? Não é claro que seja verdade. Pode ser que a situação... Ou seja, ser polinomial ou não polinomial no sentido poderia ser uma aplicação analítica ou ser infinito, mas com só se preocupando que o ponto crítico é quadrático é relevante. Em dimensão 2, pode ser que ser polinomial e, e o universo diferenciável sejam diferentes. Tá bom? Isso é só uma inquietude. OK, então agora vamos voltar para a dimensão 1. Um. Então ontem a gente falou que a ordem total que tinha no intervalo era muito poderosa para provar de forma elemental esse resultado. Agora em dimensão 2, essa ideia de ordem foi para espaço. Então, qual foi a ordem que estávamos utilizando no intervalo? Você pegava um intervalo e tem três pontos. Sempre dá para dizer que um separa os outros dois. O que quer dizer? Dá para remover um deles de maneira tal que os outros dois ficam em diferentes componentes conexas. Porque está utilizando fortemente que um ponto vai desconectar o intervalo. É importante isso aí que é, mas tudo bem. Se, por exemplo, alguém diz, ah, tudo bem, mas isso é uma questão geral de dimensão, poderia ter o teu objeto... O é, teu objeto unidimensional em lugar de ser um intervalo, poderia ser um Y. Aí você já não tem mais uma ordem total. Não? A, B, C. Cada um dos pontos desconecta, mas nenhum separa os outros dois. Tá? Ou seja, não é a propriedade de desconectar que é o que faz relevante para a ordem total, senão também de que não tem outro lugar onde enfiar o cara. Isso aqui tem ordem parcial, mas não tem uma ordem total. tá bom? Isso vai aparecer na frente. Então, a ordem total. Se você está num disco e te joga fora um ponto, isso aí não separa. Então, realmente, poderia ser que... Eh, eh, cosa no funcione tan bien para, por lo menos, esa estrategia. Entonces, ahora vamos a probar un resultado unidimensional. Vamos a a en dimensión 1 para salientar la importancia de esa orden total. Y vamos a ver cómo a gente consegue recuperar dimensión 2. Algún tipo de orden. Usted deben tener escuchado la cuestión del closing lema. ¿no? Que closing lema es: tiene ese conjunto. Conjunto no es hanchi. Dentro del conjunto no es hanchi tenemos los recogentes. Es un conjunto fechado, ese aquí no es fechado, En particular, tenéis eso aquí. Y dentro de él tenemos puntos periódicos. No, no es hanchi, clausura recogente, recogente, punto periódico. Hay más cosas dentro de los periódicos fixos. Alguém poderia se perguntar se todos esses coincidem. Por exemplo, em uma ferradura, o conjunto não é ranchi e é a clausura. Tem isso aqui também. Esse aqui coincide com a clausura. Se você tiver uma rotação irracional do círculo, jamais coincide. Ou no é ranchi. É tudo círculo e os pontos periódicos é vacío. Aí você é tudo bem. Pero usted tiene una rotación irracional, podría perturbar de jeito total de garantizar que ahora ese punto que era recorrente ahora virá periódico. No, está cierto, tiene razón. Vota así, tiene razón, voy a votar así entonces. Y aquí voy a votar periódico. No tiene razón. Está é certo? O... Então, e por que se preocupa por pontos periódicos? Bom, tudo bem, talvez os pontos periódicos são bem mais fáceis de estudar. E talvez o fato que, se você soubesse que os pontos periódicos, a clausura dos periódicos igual a tudo no Ejante, é isso permitiria dizer a coisa mais importante do conjunto no Ejante. É talvez. É uma pergunta muito velha, a primeira vez que se perguntou a alguém se o conjunto no Ejante é era igual. A cláusula dos foi o Poincaré. Essa é bem bela essa pergunta. Então a pergunta é: será que é possível perturbar uma dinâmica? Isso aqui está bem, bem laxa, é. De J2K, hanchi Sella, clausura dos periódicos. Bueno, bon, un um montón de cosas. Eso está bien definido, eso está bien definido. Dinámica, está bon, definido en qué sentido. Bueno, bon, que fixificar cuál es la variedad o espacio. Tengo que, eh, que especificar cuál es el objeto que están actuando en ella. Y e perturbar, tengo que definir una topología en no el espacio de las dinámicas. Tá bom? Essa pergunta permeia toda a teoria. E a único lugar, o único contexto no qual isso está provado com total generalidade é quando você vota difus de uma variedade ou endomorfismo. Também mas votar difus por enquanto. E a topologia é a topologia C1. Só está trabalhando com coisas que são uma vez diferenciáveis, ou talvez pode ser muitas vezes diferenciáveis, mas a perturbação é só se um. Estão c um próximas. Todas então, as dinâmicas estão próximas se elas estão C0 próximas e as suas derivadas estão próximas. Isso é. é? Tem razão, bom tem razão. Pra, exatamente. O ônibus é o caso, onde seria mais fácil. Tem, tem razão. É. Razón. Cuando vota 2 aquí, 3, etc., es bravo. Vou a decir duas cosas: es sabido. No intervalo, si usted yo te do, por acaso un endomorfismo do intervalo, se ergue, se. no tiene importancia, ¿no? ¿Cuál es la eh, hola, buen. Te Sí, era para eh, endomorfismos que eh, son difio pero mm -hmm. después tengo algún otro que te hicieron para. ¿Tá? ¿Tá? Eh No, I ask for the reference for for endomorphisms. The, the C1 Closing cinema for endomorphisms. <laughs>

Agora é sabido para a superfície com algum contexto, assumindo que a dinâmica preserva volume. E, mas tem lugares onde dá para provar. Então o que eu vou provar agora, para mostrar, e na verdade o motivo para provar de novo, é salientar a força de, da ordem total. y el círculo para difio, del círculo. difio del círculo. Difio del círculo, está cierto, que eso eh, roda está cierto. Para mostrar la importancia de la orden total. Y la verdad, y voy a probar eso ahí no sólo por un acaso, no por decir, ah, voy a mostrar la fuerza de la orden total, sino que va a ser un resultado que va a permitir encarar Toda la cuestión de la renormalización y ahora organizar el conjunto de narranchi sin usar el punto crítico. Porque ese resultado de, de entender a front, de esa dicotomía que la gente escribió, escribió, que o sólo punto fijo o es renormalizable, era construir todo en torno a la dinámica del punto crítico. Lembra que la gente pegaba el punto crítico o le hago iterado y la se preguntaba de qué lado ficaba. Eso ahí en dimensión 2 no hay chance, no tiene punto crítico, no tengo un lugar de virada. donde hay que reconstruir una teoría que no utilice aquello. Bueno, la pregunta sería, ¿da bueno, para reconstruir una teoría que permite hacer aquello sin usar el punto crítico? Bueno, va a ser utilizar cómo o conjunto no es HANCHI, va a se organizar en función de los puntos periódicos. Pero para eso precisa mostrar que los puntos periódicos siempre son abundantes en los conjuntos ECOHANCHI. Entonces, vamos a probar primero eso en dimensión 1. Eh, el primer lugar donde apareció la prueba es de la Izanllam, y la prueba realmente tengo una versión fácil de esa prueba que, te juro, es, es cortina Debo escribir ahora. Esa prueba está en, en los resultados, en los archivos de Notis. Vamos a intentar probar. Afirmação: se F é um endomorfismo do intervalo, zero, por ser, então a clausura dos pontos periódicos contém o conjunto recorrente da F. ¿Con era? Lembran que es un conjunto recorrente. Un punto X es recorrente si existe una secuencia tal que FNK de X converge a X. ¿Está bom? Entonces, ¿qué va a acontecer? Que ese punto X es aproximado por punto periódico. Los resultado es aquí es que existen penes periódicos no, periódicos Tal que PN convergente X. Isso que temos que provar. A ser provado. Tá bom? Então, Vamos tentar fazer uma prova simples disso aí. Se pelo menos fica alguma coisa simples, provado. É. Vamos pegar o intervalo. Vou fazer duas provas. Vou fazer duas provas de propósito. É a mesma prova, mas duas maneiras de apresentar o, o punchline, o, o up final. Só que a segunda versão tem chance de virar bidimensional. Então, pega um ponto X. Então, ele vai ser. Vamos assumir que o ponto X é recorrente. Isso quer dizer que. Vamos Tem um iterado dele, X1. Um, que está muito perto do X 0 Não, não está muito perto. Está. Nessa escala está perto. Poderia ser do lado esquerdo, não tem problema. Então, vamos chamar essa função de Fn, F chapéu, sei lá. Vou só uma afirmação que fica para vocês provar. Que o recorrente de F, de F chapéu, Voy a usar eso aquí. O no sea, sé, mejor dicho, que si X. Gis... No, contrario. Que si X es un punto recorrente de F, también es recorrente de F. Interesante eso ahí, un detalle. Mas, y es topológica observación, a Beleza, então tem o um ponto X, e aqui chamamos F chapéu. Então, vou marcar dois intervalos. Esse intervalo para lá, fechado. E o um intervalo para aqui, aberto. Estou jogando fora o X1 e tenho dois intervalos. O X1 e o X0. Como a afirmação é que o X0... Também é recorrente para F chapéu, também é o X1. Vai ter um iterado desse cara que vai estar mais perto do X0 que do X1. Em particular, vai ter um iterado que vai ficar desse lado. Não? Existe um iterado que fica desse lado. Então, vamos chamar C O primeiro... inteiro positivo primeiro natural ou inteiro positivo O inteiro não negativo tal que FK... k é, é, dois zero fica nesse intervalo O sea, voltó. ¿Está bom? Bueno. O si quiser, eh, eso. Ah, o sea, o cara voltó ese aquí. Vamos a botar X1, Para que quede más claro. Fique por aquí. No sé a dónde. Podría ser aquí, podría ser aquí. En algún lugar está. O a de X1. O Chapeu, não? O Chapeuzinho. Então, o que acontece com o iterado anterior? O interior do X1, que não é outra coisa que o iterado do X0, fica desse lado. Porque o primeiro que fica lá. No? O primeiro poderia ser esse aqui. Não, ninguém está dizendo que não seja aqui. Por isso pode ter fechado. O F chapéu. K. Do G0 fica desse lado. Aqui fica o G1. Fica no outro intervalo. Está bom? Um é fechado, outro aberto. Tanto faz. Bom, acabou. Agora isso vai é dizer que aqui tem um ponto periódico. Vamos provar, que aí tem um ponto periódico. Para seguir complicando a anotação, vamos chamar G igual a F, já K. Então, o que acontece agora? Vamos fazer o desenho Tem o G0, o G1, o G2G1, Fica de ese lado. Y el G2G0 fica de ese lado. ¿Sí? Solo estoy repitiendo que está de ese lado. Entonces, si usted hace el gráfico, ¿no? G0, G1, Aqui está o. A diagonal, não? Aqui está o G-Zoom aqui está o G-Zero. O g 0 fica. A imagem dele fica para lá cima. ¿sí? Deve estar por aqui. ¿sí? E a imagem do G-Zoom está para aqui embaixo. Está em algum lugar daqui. aqui. Ah, es no. verdad, en algún lugar de aquí. Me estoy oleando de eso ahí. Entonces, o gráfico, tengo que ir de aquí para aquí. Imagino que g cero será en algún lugar de aquí, y tengo que ir de aquí. ¿Qué va a acontecer? Si hago gráfico. A través diagonal. Entonces, aquí tengo un punto fijo, P. 2G. Acabou essa prova. Isso tem pouca chance de virar bidimensional, porque sei lá, o gráfico é muito, muito particular, a dimensão 1. Então vamos fazer uma versão a mesma, só que a mesma prova, mas que te daria uma chance de usar um objeto uma observação que tem chance de puxar para a dimensão 2. E qual é a ideia? Se você tem um intervalo grande. Que enfiado en un intervalo pequeño, ¿qué acontece? Tengo un punto fixo. El teorema de punto fixo de Bravo. Me si alguien te da un disco, un conjunto retráctil, que sea un disco, que la imagen fica propiamente conchido, tengo un punto fixo en la imagen. ¿Está? Entonces, en lugar de eso ahí, vamos a intentar usar eso para tentar explorar a prueba. Entonces, vamos a pegar una función acá. Oh, isso aqui é um intervalo AB, uma função do intervalo AB no um intervalo X0 X1. Nesse intervalo X0 X1 é a identidade. E no restante, o H enfia todo esse intervalo AB. No G0, uma retração. E tudo no intervalo G1, V. No G1. Pum, uma retração. Sim? E H. H do intervalo A, G0. É igual a G0. H do x 1 B. É igual a x 1 Na retração. E vamos pegar o mapa. H A. Composto com G. Bueno, Ana, agora é óbvio que aqui composto com G tem um ponto fixo. Está meio, meio grotesco o que estou dizendo. Então existe um P. Existe um P. Então, que aqui composto com G, do P, é igual a P. Que é o que você está usando? A retração. Que todo esse intervalo está enviado nisso aqui. Então, tem um ponto fixo. O que você precisa provar, para mostrar que isso está correto, é que... o que gostaria de provar? Que g de p está dentro do intervalo que o p está no x0 e x1. A gente tem que provar que o está no x0 e x1. Sí? Teríamos que tentar ver. Bom, observação pode estar aqui. É? É? O P está na imagem de cá. Está tudo bem, não pode estar aqui. Porque essa parte está sendo enfiada para outro lado. Não, o G0 está indo para aquele lado. Pode estar aqui? E não, porque essa parte está indo para o outro lado. Pronto, acabou. Não? Então, o P tem que estar no meio. Então, o P é fixo. fixo para hoje. Beleza. Então, vamos para aqui. Vamos fazer um intervalinho. E então agora, vamos fazer o seguinte. E, nesses cinco minutos depois, no que falta do dia, eu vou introduzir a classe nova. De edifícios, de, de, do disco, aonde esse tipo de brincadeira poderia ser feita. Vamos a mostrar después que esa clase es rica, es interesante. Es aquella cosa, voy a introducir una clase, bom, existe, e no e vamos a mostrar que la existe. Y muestra que ahí van a acontecer cosas diferentes, en un caso unidimensional. Y después vamos a intentar mostrar que esa clase es útil para, es grande, es bien grande, para probar, vamos a intentar aquella caracterización de los eh, difios disipativos con entropía cero. ¿Está bien? cinco minutinhos e voltamos. Vamos a trabalhar com difio em dimensão 2, nessa classe, não? de novo. Vou botar aqui, dimensão, eh, suavidade 2, vamos ver por que. Então, a princípio são difios do disco, que imagem fica contida. Pode ser o disco fechado, e se quiser aberto, aí bota a clausura desse lado. Eh. que eh, o Jacobiano é menor que 1. Um. tudo x, Então, é verdade, o que acontece existe um lambda que tá okay, isso aqui é menor que um. o já tem módulo, no? Sí. Tudo bem. Se uh, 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 si for dice, Y si a frontera fica invariante, eh, o volumen de imagen igual que volumen de... No, y porque fue disipativo, volumen es menor. Y e, eso. Entonces, ¿qué acontece? El... Se ojizo, ojive, y esa imagen. Está todo medio forzando que parece ser bueno. ¿Todo bien? Uma coisa que qualquer aplicação desse jeito, você pode estender eh, na esfera. Você pode estender esse difio na esfera. Aqui é o disco que está sendo contraído, aqui a imagem. E lá fora, botou um repulsor. Tem uma brincadeira para ser feita, de que isso aqui de poderia ser estendido na esfera. E talvez num disco um pouquinho mais pequeno, a dinâmica continua sendo a mesma. Isso já é uma observação feita pelo Schmeu, quando ele construiu a ferradura. Ah, por exemplo, um exemplo disso aqui, além do nome é a ferradura de Schmeu. A imagem desse retângulo é a própria ferradura. A imagem desse disco é esse aqui, a imagem desse outro está aqui. E aqui tem um ponto fixo, o trator. Tá? Então, a ferradura clássica de Schmeu, aquela que ele escreveu em 1960, é um exemplo de um difio dissipativo do, do disco. Esse é o retângulo, imagina isso aqui. Esse disquinho vai para cá, e aí vai ter um ponto fixo, o trator. Esse disco está é mapeado aqui. E no meio é a ferradura mesmo. Tá? E ele estende isso. Esfera. La verdad es que se puede extender eso en cualquier superficie. ¿No? porque un... Eh, ah, ¿Por qué no en un toro? Sí, pega un toro. porque no en un vitoro? Está. Pega una función de Morse, entonces va a ir un g 4, un g -4 enfia a g a 2 enfía la aferradura y no esto hace lo que quiera. En particular, enfía o, o Eso a es ese eje, ese infinito, ¿no? ese analítico. Pero podría enfiar cualquier cosa eh, qualquer objeto de aqui, então, beleza. Agora vou fazer um pequeno detour que podemos justificar teoria ergótica e vamos usar como fato. Não? Então você pega uma medida mu, medida ergótica e vamos fazer tudo aqui nesse contexto, não todo com toda a generalidade. Entonces, se puede definir los exponentes, o expoente. no, es para un difio diferenciável. Entonces, se puede definir os expoentes de o expoente, não, é para um Então Entonces, hay dos exponentes. Podrían ser iguales. Hay con certeza dos exponentes, la dos de los exponentes es menor que cero. Porque la dinámica es disipativa. O la soma de los exponentes es menor que el logaritmo de Jacobiano. Beleza. Agora, aqui dá para estabelecer uma dicotomia reprovada: que é que ou mu é suportada numa órbita periódica tratora. Em um poço, que justamente com esses caras são iguais, tá tudo bem. Quando tem essa dicotomia, se tem essa propriedade, e esse aqui é maior ou igual, pelo menos dá para garantir que ele anda menos é menor que zero. Não? É meio ridículo o que estou dizendo. E, o que estou dizendo é de que se lambda mais também for negativo, Y e ese sería el caso. Los dos se ponen de ese negocio, que ser probado que en ese caso a medida está soportado en un periódico. Porque va a demostrar que pega un punto recorrente para la medida y va a tener un pequeño disquinho en torno de él. Y cuando volta, volta contraído. ¿No? Entonces, tenga una provincia para ser feita ahí. Vamos bueno, clásico: dice, vamos, bueno, clásico en el sentido que ya fue probado hace tiempo, antes del pecino, o lá. Sea, no sé quién fue probado primero. E se não, tem isso aqui. Isso aqui poderia não ser positivo. Poderia ser zero. O caso simples, vou dizer, ah, mas tudo bem, mas isso não está no contexto do, eh, do disco. E quando tem uma rotação irracional, pego um anel, boto uma rotação irracional lá e uma contração. Um eh, autovalor valor é negativo. O sea, un exponente negativo y otro es cero. ¿Está cierto? Entonces, realmente, la posibilidad de ese aquí es verdad. Por otro lado, si usted está trabajando con eh, difios, con entropía cero, es posible que acontezca eso ahí. Otra, podría tener una medida eh, aperiódica, y si tiene una medida aperiódica, el anónimo puede tener exponente positivo. ¿Por qué? Si vos tenés una medida aperiódica que tengo un exponente negativo y otro positivo, superficie, entonces la entropía es positiva. Eso es un resultado de está Precisa que sea suave, sea 1 más alfa. Está C2. Entonces, si está en un contexto de entropía cero, que no es nuestro contexto, las medidas aperiódicas, podría ser que fuesen todas periódicas, pero si tiveres una medida periódica, entonces. Eso es posible. Vamos a ver que es posible tener medida periódica. Después vamos a dar un um ejemplo. ¿Está bien? ¿Está, está cierto? Entonces, resultado, que Ocatoc, si tiene un um exponente negativo u otro positivo, está en em superficie, medida periódica, pimba, entropía positiva. Entropía métrica, si quisiera, en particular a topológica. ¿Está bien? Entonces, eso aquí es... O prototípico que aconteceria no caso entropia zero para a medida periódica. Bom, para o pessoal que trabalha, que já conhece um pouquinho de dinâmica hiperbólica, ele sabe que se você tem uma direção contrativa ou uma direção eh, expansora, vai ter variedades estáveis e instáveis. Para o pessoal que trabalha em dinâmica que teria parcialmente hiperbólica, não tem split ou tem um split dominado, tem uma direção ou outra é neutra. Pelo menos te garante que tem uma variedade estável. Se? Para todo ponto. A teoria de Pessim, então aqui é, apelo, vou apelar ao... ao conhecido. Vai-te dizer que, para quase todo ponto, X... Que TP, respeito àquela medida mu, não, não é para tudo ponto, sino para quase tudo ponto, respeito à medida, podemos definir, existe a variedade estável. E aqui botou falando um monte de abuso de linguagem. que quer dizer isso aqui? Você sempre pode definir o conjunto estável. O conjunto estável é, por definição, O conjunto de dos puntos y, tau que a distancia de fn de x a fn de y va para cero. puede definir o conjunto, voy a botar aquí un epsilon, o conjunto estable de x de tamaño epsilon, son tau que y eso va para cero y a distancia, cuando n va para positivo, ¿no? que esa distancia es menor que epsilon. Estoy aquí entre paréntesis porque. Está, se la. Es típico que vos se de que te, Son dos definiciones en una. ¿Está bien? Ok. O que la teoría dice que para X que Tp, con respecto a esa medida, existe un ε que depende de X. ¿Sí? Tau que ese conjunto está, ese ε depende de X. Coins é uma variedade local, está certo? É uma variedade, ou seja, vai ter um ponto X, uma vizinhança dele que depende do X, então o conjunto de pontos que se aproximam ao ponto X vai ser uma variedade, bom, tá, isso não parece uma variedade, é uma coisa suave, de dimensão 1, Tá bom? É isso. Y que separa localmente aquel pequeño que depende del intervalo, de, que depende del gis. O sea, ese conjunto está siempre definido y el otro está. Ahora, si usted está queriendo, eh, si por ejemplo, eh, intentamos hacer dinámica y usted está queriendo estudiar el comportamiento asintóxico eh, de un punto, o sea, cuál es el omega limite. Tudo bem, os caras que estão no seu conjunto estável vão ter o mesmo mega limite. Não vão acumular no mesmo lugar. O ponto X, esse conjunto. Então, isso. Se você quer estudar esse ponto X, aonde vai, o conjunto estável dele vai ir no mesmo lugar. Não? Porque os caras vão se aproximando. Então, se hoxe se aproxima alguma coisa, o que está pertinho tamén se aproxima. O que está no conjunto estável tamén se aproxima. Então, para que diferenciar coisas se o teu objetivo é estudar eh, conjuntos asintóticos para o futuro? Para que diferenciar objetos que van ter o mesmo comportamento? Então, os caras que están no conjunto estável van ter o mesmo comportamento. Então, por que non iniciar? Ó, tudo bem. Meu conjunto... Estable tendría el mismo comportamiento. Bom, si por algún acaso ese conjunto estável separa o disco, podría no separar o disco, pero si se separase o disco, comenzamos a estar en em situaciones bien parecidas que en no el caso dimensional. Dividimos a variedad, o conjunto o espacio ambiente en em componentes conexas. em pontos que tem o mesmo comportamento assintótico. Sim? Só que esse conjunto poderia ser uma porcaria absoluta. Poderia nem existir, poderia ser vazio, poderia ser o ponto X. Poderia ser um abertinho, por exemplo, um poço, ou poderia ser uma coisa muito esdrúxula. Porém, quando tem uma medida ergógica, ele te diz que é para quase todo ponto aquilo é uma variedade local. Então, tenemos un um objeto para que eh, gente se amarrar, se colocar, que existe, y e que si tuviese ese tipo de comportamiento bonichillo, tal vez voltamos en em un um ambiente parecido a unidimensional. Entonces, la hipótesis, que voy a hipótese, eu vou colocar, y e ahí va a ser la definición, no sé, la TH, no sé. Tem alguma coisa aí que <coughs> vou chamar dissipative, mildis, moderadamente dissipativo, moderadamente dissipativo. Se para tudo, medida ergógica, se verifica que vale que X que de p para X que de p a variedade estável que a teoria de Pesin te diz que está bem definida é a, a essa aqui é a local e a global é a que tudo, a sintótica. Que é obtida como primagem. Separa o disco. Então? Ele pode, pode ir embora, pode voltar. Dice, ah, mas tudo bem, como faz sentido de falar de que tá, vai embora? E depois voltar a mão? Estou falando estende. Não tem problema. E o que volta, obviamente, independente de como estendeu. Tá? Essa é a definição. Então, a classe que a gente vai trabalhar é uma classe a princípio menor, que são os, mais os difiomorfismos moderadamente dissipativos do disco. Que são os dissipativos do disco com aquela hipótese adicional. Isso dá para fazer, eh, vamos ver isso aqui não precisa ser o disco, poderia ser um anel, e também daria para definir as mesmas coisas. Bom pergunta. Bom, talvez ninguém satisfaga essa propriedade. Talvez não existam um difíceis dissipativos que verifiquem aquilo. Bom, a resposta é, bom, existe. A ferradura de Schmeu, por construção, verifica que todas as variedades estáveis vão embora no disco. Não? Essa é a primagem. Toda as variedade estável. São paralelas. E estão fugindo. Então, tem exemplo, Exemplos triviais. Qualquer axioma é mais myelicípatia. Dá para provar. É muito simples isso aí. Tudo bem, mas isso não tem nada a ver com a fronteira da entropia zero. Porque os caras, isso são caras hiperbólicos. Além disso, tem entropia positiva. Os Morse meio, O que é o um Morse meio? Vamos falar todo mundo sabe ou pelo menos tem ideia o que é o Morse Smell. Então, Morse O que é o Morse Smale? É um conjunto, é um difio. No qual o conjunto não é errante, está formado só por pontos periódicos. Não é a clausura, eles são só pontos periódicos. E os periódicos são hiperbólicos. Tem uma condição a mais. Que eu não vou definir agora, mas e de fato vou esconder, vou colocar não ciclo. A gente vai entrar nisso aí com detalhes. Na verdade tem uma condição de transversalidade, mas para o nosso eh, espírito vai ser generalized versus mail. Eles também são eh, mais dissipatos. Muito simples provar isso aí. O axioma A. Também são mais dissipativos, sem ciclos. São mais dissipativos, são moderadamente dissipativos, a validade está em vão fugir. E o que mais? Bom. Se você pega a família de Nome, Que basicamente é um quadrado e aqui pega a imagem, isso aqui com b igual a zero, o intervalo está mapeado aqui, e depois está pegando vai um rectangulinho menor aqui. E de propósito estou fazendo esse jeito, porque a ideia é que é vertical, se você olha corretamente a equação. É mapeado em horizontais e o tamanho dessa horizontal depende do B. Vou então, só checar. B igual a zero, fica só o, o, grafo da, o gráfico da quadrática. E para parâmetros razoáveis de mu e B, Da verdade está errado aí, é para o contrário, para esse lado, mas tudo bem. Menos X quadrado triângulo, mas tudo bem. E a família de nom Entonces, si o Jacobiano es menor que un um cuarto, entonces esa función es moderadamente disipativa. MD es moderadamente disipativa. ¿Está bien? Si forma menos que un um cuarto. Si forma mayor que un um cuarto. não sei não sabemos exclui automaticamente bom porque exclui porque disse dinâmica ah. os conservadores ah. já vem excluído por essa palavra ah, uh -huh. ah. sim sí, já eh, o negócio fura eh, ou seja já está excluído aqui de é aquela outra hipótese, bom, não vai ter um disco atrator, mas tranquilamente, por exemplo, tem um anoso, a varia de vão fugir qualquer disco. É. O sea, é, na verdade o problema é que não dá nem sequer para definir o objeto. Não? É. É não é um problema de fugir a variedade. É. Mas aqui é... Bom, isso é o que a gente... isso foi o motivo por qual virou moderado, moderadamente. porque o jacobiano é, aqui é 0, aqui é 1, um, que é 100 graus. Um quarto é 25 graus Celsius. É uma temperatura moderada. Tá bom. Isso, daí surgiu a palavra. Mas tudo bem. Tem tudo uma discussão. Tá? De fato, foi o, a gente não chamava moderadamente dissipativo. Aí o pessoal, o Ljubic, começou a chegar. A prova disso aqui utiliza fortemente de que isso é um automorfismo polinomial, um polinômio. Então, não, a prova utiliza a teoria de potencial tal, mas a ideia básica é a seguinte. Isso aqui é uma equação que nada te impede de trabalhar com que x e y sejam variáveis no plano complexo. Então, isso não só é um mapa de R2 em R2, não, isso aqui é um mapa de R2 em R2, Y también un, un, un mapa de Z2 en Z2, de plano complejo en plano complejo, plano complejo bidimensional. ¿no? Sí. De hecho, eh, eso es usado mucho eh, en los negocios de la familia cuadrática, o, o cuando trabajan en dimensión 1, extender en algún sentido no plano complejo. Entonces, las variedades en ese caso, son copias de C, son holomorfas. Que ser probado, no es una cosa a ser probado. Pero si você tiene una copia do plano complexo en C2 y no, no puede ficar limitada, o, sea, o sea, una curva suave, C0, ella puede comenzar a virar, tal, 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 puede ficar en un disco. Pero es un negocio: cuando usted está en un plano complexo, una copia holomorfa de C no puede ficar limitada, sino es constante. Eh, Tá, fica horizontal. Tem, tem, tem um detalhe, professor. Então ela foge de qualquer disco complexo, mas você não está trabalhando no complexo, está trabalhando no plano real. Então, aquela variedade complexa vai deixar uma sombra quando intersecta, vai deixar um, um, sei lá, um risco quando intersecta com R2. Então, o pedacinho de R2 poderia ser limitado, a priori. Bueno, tengo un trabajo a ser feito y ahí utilizan eh, teoría de potencial que muestra que eso no acontece. Que realmente va a fugir. No, no tiene nada que ver con cinámica. Realmente es, es cuestión de funciones armónicas, bla, bla. Entonces, tal vez da para extender al hizo aquí. Más entonces para polinomios auto, eh, para cuadráticos vale eso. Por otro lado... O mais dissipativo é aberto. Quer dizer, se um cara é mais dissipativo, uma perturbação C2 também vai ser mais dissipativo Então, não é só o enon senão também o cara C2 próximo do tá bom Então, a propriedade é aberta a ser mais dissipativo Então, também. Outra coisa se você, ah, tudo bem mas é polinômio se f é um endomorfismo do intervalo existe um eh, um que depende do f tal que se f é um mapa do disco no disco tal que f é c próximo do F unidimensional, onde existe um epsilon e um disco, contém um intervalo, tal que se F só é próximo unidimensional, também é mais, é, também, bom, F é mais dissipante. está cheio. É uma classe aberta. Por que insisti isso aqui de importante aperto? aberto? Porque na família, não. Está probado, dentro de la familia que tiene tangencias cuadráticas. Me dice, ah, ¿qué hizo es ahí? No tiene importancia. Pero eso muestra que cuando trabaja con GIF y de aquella tangencia cuadrática de ONOM, aquel fenómeno de Newhouse, que me medio un quebra cabeza cuando se trabaja en dimensión 2, va a acontecer en la clase de mildissípate. El fenómeno de Newhouse existe en los mildissípate. ¿Puede sería ver, puede c un. C2. esse é R, menos C1. Não, nem sabemos, porque não faz nem sentido fazer teoria de Pesim. O problema passa por aí. É aberto, por isso é esse eje aberto com o eje maior igual que 2. Aonde você pôs. se sabe é Exatamente. tudo é mais Bom, não. Tem exemplos triviais que não sou mais dissipativo. Eu vou dar um exemplo trivial, mas está ah, sacanagem. Então, talvez, pergunta, qual é o exemplo trivial? Pega, aqui tem um ponto fixo, aqui tem outro ponto fixo. Isso aqui é uma varia estável. Isso aqui é um ponto fixo atrator. Aqui tem outro ponto fixo a tratou, não, desculpa, aqui tem uma cela, e a cela morre nesse dois pontos fixos, e essa vem aqui. Ah, essa não é mais dissipada, porque a variedade estável desse ponto fixo não sai do que vai morrer na variedade instável desse outro ponto fixo. Mas é uma conexão de cela. Tudo bem, genericamente nunca tem conexão de cela, são transversais e aí fogem. Y de facto no, no nunca podéis tener una conexión de célula. O sea, no podéis tener. Eh, Dos variedades holomórficas que coincidan. ¿no? O sea, hay, hay, hay motivos, porque hay. Cada hay motivos. Eso sea, es genérico. Es, va a tener transversalidad de topología. Pues, a la pregunta. ten varias. Una es. da para ir en Ver um quarto. Provar que para ver um quarto também é continuar Zipachi. for Se a propriedade de Miley for fechada, poderia continuar indo. Não? Mas, não, mas não pode chegar até a ver maior que um. Então, alguma coisa está acontecendo aí. Ou, oh. genericamente, os Miley Zipachi. Son genéricos. No, los disipachivos. No, los disipativos. Estamos siempre en aquella clase. Eh, ten varias que estoy de que tal vez mostraría. O tal vez la única forma de que no forma el es porque tengo conexiones de celas. Tal vez sea única único obstrucción. Tem várias tentativas nesse sentido, no, não vamos discutir isso aí. Muito bom. Então, aqui o que também deveríamos dizer, que se falar as, eh, como seria, as complexidades, o que acontecem para dissipativo, para gífios é, dissipativos, também acontece para mais dissipativo. Isso aí, como disse, não é uma afirmação absoluta. Las cosas que a gente consigue ver que da problema cuando trabaja con new archivo, también existen en esa clase. Ok. Esto tiene que ver con eso, ¿no? Se es una propiedad abierta. Ok. Euchi ¿Es de esa clase. Bueno, vamos a probar el resultado que a gente probó para dimensión 1. Vamos a ver cómo tentamos probar para dimensión 2 con esa, eh, eh, eso. Entonces, ahí va a aparecer que esa propiedad comienza a ser una alavanca boa para recuperar una estructura unidimensional. Y e lo que vamos a hacer mañana es intentar mostrar cómo eso permite probar, eh, caracterizar las dinámicas que tienen eh, entropía cero. ¿Está bom? Entonces, vamos probar primero ahora eh, que es una clase, que existe, pero puede ser una clase inútil. ¿Hacer qué con ella? Vamos a ver que con esa clase a gente da para empezar a caminar. Y tendo como a dinámica unidimensional como referenciado, tengo que probar dos cosas: una puedo probar, otra puedo enunciar. La primera es dos resultados. A gente yo gustaría probar que los periódicos son densos, nos vamos a probar un poquito menos. Que si mu eh, de para estamos siempre en no un contexto de my eh? eh, no tiene entropía cero, mild no voy a escribir la hipótesis, lo que estoy diciendo, estamos trabajando con un jiffio eh, moderadamente disipativo de que para toda mu ergógica, acontece que él es acumulada por puntos periódicos. Os periódicos não estão no suportes, mas acumula. Eu então, tenho uma medida ergótica. Então, vai ter pontos periódicos próximos para qualquer, tipo, para qualquer ponto típico da medida. Isso vamos provar. Isso é sabido pelo teorema de Catoque, para aquele resultado de Catoque que a gente falou. Se tem uma medida que tem um expoente negativo ou um positivo, porque se chama medidas hiperbólicas. Mas, aqui está incluindo o caso... É que um é negativo e o outro é zero. Esse é o caso não trivial. E é o caso que é relevante quando você trabalha com entropia zero. Então, segundo, você tem aqui o, a tua dinâmica. Então, aqui a gente vai provar que existe, tá, tenho um mais de de blá, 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 Una árbol, Eso aquí una árbol, ¿no? ¿Qué una árbol? Es un conjunto conexo, ¿no? Un país es un conjunto conexo, no es que localmente sea un intervalo, porque aquí podría tener un montón de cabellinhos, ¿sí? Arco conexo, desculpa, esse é um conjunto de arco conexo que não tem, eh, que, não tem que não contém círculos. Não? Ou seja, ou se quiser, é retráctil. Se você vai de um ponto para o outro, obviamente tem vários caminhos para ir, <laughs> mas tem uma única direção na qual você chegar no outro, em algum sentido. Bem, e tem uma dinâmica. Atuando nessa árvore. E tem uma função contínua do disco na árvore. E tal que F no disco é semiconjugado nesse aqui. Só que está dizendo que se você aplicar F depois π, é o mesmo que aplicar isso. E depois a outra. Uma conjugação Isso aqui é contínua, não é injetiva. Porém, para quase toda a medida ergógica, aí sim é injetiva. Para quase todo ponto de medida ergógica, isso aqui é injetiva. E é finica, não, não é claro, não. E nesse que um grau, não. Caso trivial: na ferradura de Schmeu árvore é um intervalo e o mapa é a tenda, é. Bem geral. Mas o que está dizendo é que como se construi isso aí, basicamente, quando tem aquelas medidas, ergoide tem a variedades estável, etc., Da medidas, então dá para construir uma estrutura unidimensional, transversal a todas aquelas variedades estáveis. A prova é, não é difícil, mas tem alguns de, detalhes. Eh, ok. Dez minutos, vamos aprovar isso aqui. Depois, se quiser, discutimos isso. Eh, então, vou supor uma situação ideal para mostrar que a prova é aí. Bom, tudo bem, vamos fazer a prova. Vamos direto. Não vou falar nada. Aí vou ter que apelar a uma, uma. Vou fazer uma observação, dois minutos, da teoria de pesquisa. Lembra que eh, aqui você tem uma medida. Vamos pensar na ferradura. Na ferradura, você tinha a variedade estável e a variedade instável. Não? E na ferradura, as variedades estáveis são curvas. E as variedades locais são grandonas e bem definidas para todo o tamanho. E se você tem dois pontos que estão próximos, as suas respectivas variedades locais, estáveis locais estão próximas. Sim? Se fizer um curso de teoria hiperbólica, tem essa propriedade. Como defini corretamente, é trabalhar com os embeddings eh, dois intervalos no teu conjunto. Quando vos, aqui você tem variedades estáveis. Mas essas variedades estáveis, quando, para pontos próximos, poderiam se comportar em forma muito esdrúxula. Poderia ter um ponto que agora estável, uma curva bonitinha, mas tem pontos próximos... Y da una curva, pero no es paralela a aquella. No está según próximas. Y pues tengo otra aquí, y podría tener otra, más, hace cosas más, esdrúxulas, etcétera. etc. Está lleno de lugares a donde el comportamiento es ruim. Por y esa es la fuerza de la teoría de Pesín, que dado casi todo el punto, siempre ha un iterado a donde aquella variedad está, es larga y es bien comportada. Los siguientes en Chido. Siguiente para todo X. O mejor dicho, vamos a decir. Tengo de un conjunto lambda, con Chido no soporte de la medida, Que es de mellida positiva. ¿Sí? Y que si vos olvides los puntos en la, puntos en la, a la paridad es estable. De pontos em lambda locais e esse epsilon já não depende do ponto x. Lembra que a gente definiu a 3% que isso dependia do ponto x? Esses conjuntos formam uma laminação C1. A verdade estável se comporta tipo, desse jeito: você tem uma e se tem um pontinho pertinho, é uma curva C1 um próximo a é aqui. Tá bom? Isso que é fundamental. A otra cosa que es relevante, como dicen, es un yo tengo positiva, o siterados, la unión de los siterados tiene medida total. Entonces, todo poco, así todo punto, eventualmente pasa por lanza. ¿Está ¿Bom? Ah, beleza. Entonces, vamos a pegar, porque a gente va a querer probar que si yo te doy un punto cualquiera de soporte, bueno, puedo aproximar por un punto regular, ¿no? Que un punto regular es un punto aquel típico de la medida, que son aquellos que tienen variedades estables. O insignias, tal vez, de un um punto, pero que tenga una variedad estable. Ese punto regular vamos a intentar aproximar por puntos periódicos. Entonces, si vos cualquier punto regular aproximado por periódico, todos sus puntos soportes son aproximados por periódicos. ¿Vale? Nos los Vamos a pegar un punto, cualquier. Vamos a pegar un iterado de ese punto donde su variedad estable O sea, el punto entra aquí. Y la variedad estable es bonita. Es este aquí, eventualmente, SAI. ¿Sí? Bueno, ahora lo tengo que probar, pero SAI... Esse ponto X, zero, ele tem um lugar onde a variedade estável é bonita. Vai ter um iterado ainda bem maior, que volta próximo dele mesmo, onde também a variedade está é bonita, porque os pontos entram infinitas vezes nesse conjunto lambda. Este outro ponto, bota aqui, X1, onde a sua variedade é está é também paralela a essa aqui. Estou tá, fazendo tudo longe, não Por compacidade, pegando esse bem próximo, vai te mostrar que essa variável estável também está fugindo. Não está, a variável está fugindo. Bom. Se você tivesse pegado um pre iterado gigante, esse aqui, tá, poderia estar próximo, não tem importância. Tá, então, a variável estável também é bonita, a variável está vindo aqui. a validade está no agora eu pego esse iterado futuro daqui, vindo para aqui, essa fronteira do disco vai vir para aqui. Sim? E vem perto do ponto X0, porque é contrativa. E exatamente é uma região onde as coisas se comportam bem, Chiva. Do mesmo do outro lado. Eu não sei esse pedacinho até onde vai. Parece é um sementinho por aí. Está fixado. Agora, se o X1, que era um iterado futuro do X0, foi escolhido bem perto do X0, e a variedade paralela, esse bordeinho aqui cruzaria os amarelos. Então, vamos escrever que está cruzado aqui. Então, agora, pegando, esse bordecinho estava fixo, agora botamos ponto iterado de x0 bem próximo de x1. Abrei esta que está bem próximo Então, ela passa. Vou desenhar assim. Então, a imagem do disco gigante... Não é gigante, Vai ser alguma coisa assim. Sei lá. Não sei a menor... Não faço a menor ideia. Tá? Bom, vamos esquecer tudo. Mas tudo bem, essa é a imagem do disco. Então, tudo que está por fora... Por FN, sí, por un, aquí tengo FN, dice <coughs> este aquí, o sea, la eh, a área es bien pequeña, pero es importante que hizo aquí, o que aquí es importante que ese rectangulinho es pequeño, ¿no? ¿Por qué? Porque ese está en próximo X0 y ese cara está próximo próximo X1, eso es pequeño. Entonces vamos a pagar lo que, lo que no sirve, voy a trabajar con FN, vamos a apagar Obviamente no puedo apagar o amarelo, ¿no? Me voy a pegar o gesto. Eso aquí es relevante, eso aquí es relevante, eso aquí es relevante, es relevante, es relevante, relevante. relevante. Pero todo bien. ¿Lembra cuál fue la brincadeira de cómo fue escolhido x ¿Cuál era la brincadeira de escolhido x Ahora tiene esas regiones separadas. Era, ahora puedo trabajar con ese cara. O ponto, ahora, você, ah, tú me lembra que ese negocio que será recorrente, en ahora recogenche para buiterado En dimensión 2, no sé. más para medida vale. Si usted de un cara chípico, o cara que continúa siendo típico para buiterados Entonces, puedo repetir ahora, olear oji pegar un iterado de él y venir próximo, yo voy a continuar llamando GZoom, E que o futuro dele, do G0, está por aqui, e vou pegar o primeiro cat tal que o futuro vem por aqui. Vamos fazer a mesma brincadeira que fizemos no dimensão. Mas com respeito a que região é Com respeito a essa região. Não? Vamos redesenhar isso aí. só que eu vou fazer de propósito. esse agora é a imagem do disco. E aquí tengo x0. Y ese aquí es 1 Tengo esa componente conexa, esa componente conexa y esa componente conexa. Que sería aquí, esa componente conexa y esa otra. ¿Está cierto? Entonces ahí daba para. Vamos a repetir todo. Pegamos un iterado G0, perto de x0, perto del él mismo. ¿Sí? Y entonces después vamos a pegar un iterado de x1, de jeito tal que. Um, um iterado de Jesus, tal que o iterado de Jesus agora fique nessa região. Colhemos o primeiro K. Fique nessa região. Llamar chamar de zero. Não? Tudo isso. Em particular, F... no, FK de Jesus, desculpa. Em particular, FK. K2Y0 fica no complementa. ¿Está cierto? ¿De acuerdo? utilizando aquel negocio de separar. Pronto. Ahora vamos a llamar ese aquí FK igual a Y. Y e pega acá Tau ok. que toda esa región es enfiada aquí. Todo de retraído de aquí. Todo eso aquí es retraído y aquí es identidad. Aquí está retraído, etcétera, y vamos a trabajar. Estauquí verifique eso y trabajamos con la composición. Entonces un disco, enfiado en un disco. Entonces un punto fijo o punto fijo no puede ficar en una variedad estable, porque la variedad estable, la imagen es esa variedad estable por aquí. Me dice, ah, no, me podría haber cruzado así. No, no, la variedad estable no cruza. Hay es que estar usando fuertemente. tú de esa variedad estable, fíjate aquí. La variedad estable no puede estar. O, o, o pondo fixo no puede estar en esa región. O sea, no puede estar en esa variedad estable. Pero tampoco puede estar aquí. ¿Por qué? Porque eso está siendo enviado en el interior de, de esa componente. No, ese punto está siendo enviado en algún otro lugar. Toda la variedad estábula está siendo enviada a Guaqui, Guaqui, chifo Todo punto fijo tampoco puede estar aquí. Todo el único lugar donde puede estar está aquí. Y ahí acá hay identidad. O GDP está ahí. ¿No? Porque, senão, lá, porque, senão, e então, o sea, no puede estar aquí, porque si no, ese cara estaría siendo llevado para allá, entonces no es fijo, no puede estar aquí, porque si no sería para aquí, entonces estaría de ese lado. Entonces, el GDP tiene que estar en no el medio. Y e para decir, el GDP está en no el medio, y e acá hay la identidad en no el medio, GDP igual a p. Ya e acabó. Entonces, tengo un um punto fijo, que es periódico para la función f, tan próximo que usted quiera de tener um punto regular de tu amellido. Ya e acabó. Pronto. Não, não conseguimos fazer antes da uma. Então, isso, esses dois resultados mostram que é uma classe é útil. Beleza? O que vamos fazer amanhã é tentar mostrar que com essa hipótese dá para caracterizar as dinâmicas ou, eh, que tem entropia zero. tá bom? Ocho, obrigado.